Pessoal, você está no Diário de uma Guerreira, você está com a Priscila, na esteira com a Guerreira, fazendo um trabalho de melhorar o condicionamento, porque em época de pandemia a gente fica muito parado, para de fazer as atividades, né, marciais, e aí eu estou fazendo esse trabalho aqui na esteira. Mecânica, quer dizer, eu tô tentando fazer os 3,20 km, tenho conseguido, já faz 3 dias que eu consegui, que eu tô conseguindo fazer os 3 km, ontem eu consegui 3,20 km na esteira, mas é uma ralação, porque eu faço muita caminhada, faço coisas, atividades normais do dia a dia, e eu faço tudo a pé. E hoje eu tô também cansada, como sempre, né? Bom, gente, eu tô fazendo uns links da arte marcial, da vida na arte marcial, do meu convívio com os homens marciais, e também com o meu portal feminino, que é um portal que eu tenho muito contato com mulheres, mulheres de vários mundos, de várias realidades, e como eu disse, o mundo feminino, ele é muito diverso e ele é muito diferente, então existem muitas mulheres, e mulheres assim, muito diferentes umas das outras. Eu acho até estranho você falar mulheres, é estranho porque é um mundo muito diverso, muito diversificado, tá? Então existem mulheres e mulheres, e mulheres que nem se bicam muito, né? Que não falam a mesma língua. E, então são muitos mundos. Ah, é muito diferente. É difícil você falar quando você fala mulheres, né? Mas não existe, né? É muito diversificado mulheres, né? Você vai encontrar mulheres muito diferentes uma das outras. Você vai encontrar mulheres mais atípicas, mais diferentes ainda, tá? Então, é muito diversificado. Tanto é que eu, mulher, tá? Mulher heterossexual, tá? Eu sou heterossexual, tenho que falar, porque andaram me escrevendo. É interessante, é legal isso, eu acho interessante, né? Eu tô procurando histórias, né? Eu tô sempre procurando história de mulheres, tá? E no meu portal eu faço questão de trabalhar a diversidade e de não permitir preconceito no meu portal, tá? Eu não posso ter preconceito, né? Eu sou jornalista, eu dirijo um portal, tá? Então eu tento trabalhar até os meus, mas eu tô procurando casais de mulheres, né? Agora para darem depoimentos para mim de como é que é, né? Viver, né? Mulher com mulher, tá? E tal, porque é um universo diferente, né? É diferente, eu sou hétero, né? Eu não sei como é que é, tá? Então, mas eu gosto de abrir espaço, tá? Eu sou simpatizante, né? Eu sou simpatizante, né? Do movimento LGBT, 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 eu sou simpatizante, tá? Dou apoio para eles todos. E no meu portal eu dou abertura para eles. E eu andei colocando nos grupos, procurando histórias de mulheres que tenham trocado homens por mulheres, por outras mulheres, tá? Né? E aí me apareceram umas 2, 3 mulheres me cantando. Achei interessante, achei diferente, né? Perguntando se eu tenho interesse em garotas. Eu acho que elas misturaram, confundiram, não sabem que é do portal, né? Eu expliquei que não, né? Porque não é uma questão de escolher. Você não escolhe, né?
ah, não, vou gostar de homem, vou gostar de mulher. Não, você nasce com isso, né? Essa tendência. Entende? Então, não tem nada a ver, né? Não tem interesse em mulheres. Né? Eu escrevo sobre mulheres, tenho interesse em história de mulher, mas eu me relacionar com mulher, não tem nada a ver. Não tem como. Não tenho atração, né? Mas é interessante, né? Mas você vê como a mulher, como você, quando é tranquila, você lida bem até com a pergunta, né? Porque outra pessoa teria ficado incomodada. Eu não fiquei, respondi. Não, e assim... E teve uma que me cantou, né? Teve uma mulher que me cantou. Falou, nossa, você é muito bonita. Você tem interesse em garotas? Eu não tenho. Eu sou hétero. Eu tô buscando histórias. Eu sou simpatizante, tá? Apoio, né? Mas é... Eu não tenho como escolher. Você nasce, né? Você não escolhe, você nasce com uma atração, tá? Não tem como eu vou gostar de mulher. Eu não tenho atração, né? Não tem como forçar. Mas a gente lida bem, eu lido bem. Muito tranquilo pra mim, sim, né? Agora homem não. Por isso que eu tô falando. Quando a pessoa lida bem, é porque é tranquilo pra ela, né? Mas quando a pessoa lida mal, homem não, homem lida mal, né? Quando falam que ele é meio assim, ele lida mal. Por quê? Porque tem coisa. Quando a pessoa se incomoda, aí sim é porque tem coisa. Tá? Então eu achei legal, achei interessante. Foi a primeira vez, né? Que eu fui cantada por outras mulheres. É diferente. É igual, né? Normal. É. Mas é o que eu falei. O universo feminino, ele é muito diversificado, né? Então você vai encontrar mulheres de vários mundos, com várias visões. E agora aí que eu entrei nesses grupos de mulheres que amam demais e que não tem nada a ver comigo, né? São grupos assim, com histórias muito sempre centrada, né, no homem, num amor muito exagerado, né, que elas sentem pelo outro. E assim, e é um amor sofrido, né? É, porque realmente o amar demais o outro é doentio, não é normal. Não é normal você amar demais o outro, tá? E elas se metem, elas vão se envolvendo com homens errados, tá? E você percebe logo no começo, né, na narrativa delas, que elas vão se metendo com o homem errado. É que sim, é só de você ver, conforme ela vai falando do homem, você percebe que o cara é roubado, tá? Você fala, eu nunca me relacionaria com ele assim, né? Mas é uma doença, tá? O amar demais o outro é uma doença. É um vício. É que nem vício em bebida, em droga, né? Então é muito interessante. Eu vou ouvindo as histórias, é muito pesado. É muito pesado pra mim, tá? Porque eu tenho, né, essa natureza, eu nunca vivi isso, ainda bem. Dificilmente eu vou viver isso, né? Porque é uma questão de natureza, é uma questão de formação e tal, né? De autoestima. É, e elas vão narrando, o cara maltrata e elas amam ele. É impressionante assim, né? É muito louco, tá? Dificilmente isso aconteceria comigo, tá? Que é o que eu falei, pisou na bola, tá fora, né? Então assim, e eu também não tenho essa obsessão, né? Por me relacionar com outro estado, com uma pessoa, precisar de um homem, eu não preciso disso, né? Eu sou desencarada. Eu preciso de arte marcial sim. Arte marcial, trabalho, né? Tá bem com a minha família, isso sim, isso é importante pra mim. Mas homem não é fundamental pra mim, né? Pra mim é tranquilo. Eu sou tranquila, tá? Então, eu acho estranho, né? Mas elas precisam. É quase um vício. Impressionante, tá? Então, é muito pesado. É muito pesado ouvir essas histórias, assim, sabe? Você fica meio deprimido, meio deprimida, tá? Mas é a coisa, se você tem um portal, eu tenho um problema, né? Eu tenho que trabalhar o meu preconceito com maternidade, tá?
é outra coisa, né? O meu problema é esse negócio de mãe, filho, esse negócio assim. Isso aí é chato. Isso é chato, né? Mas com relação a mulher, que se relaciona com mulher ou e tal, não tem problema nenhum. Eu acho muito tranquilo isso. Acho que cada um. Você nasce, né? Você nasce. Não tem como você dizer, não, eu vou gostar de mulher. Não, você nasce, né? Com isso, tá? Você não faz uma escolha, tá? Você não faz escolha. Então, achei interessante. Eu achei estranho, porque como eu tô chamando as pessoas para darem entrevista, elas entram, né, e me chamam, e eu tava crente que era para contar a história delas, tá? Mas não é, elas estavam me cantando. Achei curioso, expliquei, não sou homossexual. Nada contra, não sou, né? Bom, agora eu tava falando do seguinte, o perfil, e aí, realmente, com essas conversas que eu tive com elas, acabou aparecendo pra mim esse homem que elas chamam de narcisista perverso, tá? Esse homem é, geralmente, ele tem o perfil do homem que cria um relacionamento tóxico com mulheres, tá? Elas chamam ele do narcisista, narcisista perverso, que nada mais é. Aí eu peguei as características do narcisista perverso. É o homem. Esse que é o problema, tá? Todos os homens têm essas características e mais. Os marciais têm mais. Aquelas características que eu encontrei, que elas me passaram, eu percebi que o marcial tem mais, tá? Mais forte no marcial. O que é mais preocupante, porque é o seguinte, por que que é complicado você se relacionar com o marcial e se ele tiver bem forte essa característica do narcisista perverso? Porque é o seguinte, ele vai usar a arte marcial dele contra você. Não tenha dúvidas. Não tenha dúvidas. O homem marcial, eu tô falando isso porque eu já fui casada com o marcial há 12 anos. E ele usou a arte marcial dele, né, comigo. Quando a gente brigou, ele usava a arte marcial dele. A sorte é que eu sei a minha, tá? A sorte é que eu sei a minha. E a sorte é que eu tenho a mesma estatura que ele, tá? Se eu fosse grande, eu teria problemas. Tá. Ele usa. O marcial, o homem que pratica arte marcial, você pode ter certeza, se você se relacionar com um homem marcial, na hora que vocês brigarem, ele vai perder a cabeça fácil. Porque o marcial, ele vê tudo como uma competição. Então, o relacionamento, ele também vê como uma competição. Se ele estiver com uma mulher que bate de frente com ele, que não é submissa a ele, vocês vão entrar em conflito. Não tenha dúvidas. Vocês vão entrar em conflito, tá? Alguém vai ter que ceder. E muitas vezes é difícil, ninguém cede, tá? Então, o que que acontece? Ele vai usar a arte marcial dele contra você. Pode ter certeza. Tenha dúvidas. E aí, se você não consegue se defender, você não domina uma arte marcial, né? Você vai se ferrar. Então, quando você se relaciona, tô falando isso para as mulheres que querem se relacionar com homens marciais. Se você se relaciona com um homem marcial, aprenda uma arte marcial. Aprenda. Porque na primeira briga, ele vai usar uma arte marcial dele contra você. Porque o homem, ele não tem equilíbrio. Ele não entende a arte marcial, a filosofia da arte marcial. A arte marcial não é pra usar contra o outro, tá? A arte marcial não é pra usar, não é pra machucar o outro. Nem pode. É uma covardia um homem usar uma arte marcial contra uma mulher que não, nem sabe do arte marcial. É crime, é violência, tá? Mas ele usa. O homem, ele não tem esse equilíbrio. Eu vi no Aikido. Aikido é uma arte que não pode ter competição. Os homens nunca conseguiram entender isso, os Aikidos. Você via claramente que eles não conseguiram entender que no Aikido não pode ter competição. Tá? Não pode. Por
Por quê? Porque o que acontece? O homem, ele já traz isso culturalmente, ele tem que se desconstruir, né? Então, a mulher não, a mulher consegue entender o Aikido melhor. Ela consegue entender, a mulher consegue entender melhor o Aikido do que o homem. Os homens não conseguem entender o Aikido. Porque você vê, eles vão fazer Diwaza, Randori. Randori nem tem no Aikido, tá? Eles ficam insistindo com isso. Pode ver. O que eu recebo de perguntas de Aikidokas perguntando sobre o Randori é porque eles não entenderam. Não dá pra ter Randori no Aikido. Aikido não pode ter competição. Né? Não é uma pergunta, era uma coisa que ele nem deveria me perguntar. Ele deveria saber. Ele não estudou, ele não entendeu o Aikido. É um cara que me pergunta se eu acho que deveria ter Randori no Aikido. Ele não entendeu o Aikido. Porque não tem como. Tá? Mas assim, você vê. Eu fiquei muito tempo no Aikido, tá? E eu via outros homens de outras academias, de outros dojos, tá? Sempre igual. Eles entram no Aikido pra competir. Eles não conseguem entender. Eles querem mostrar pro outro que eles são melhores. É uma competição. E você vê isso até no sensei. No sensei você também vê isso. Porque o sensei também não entendeu. Então, você percebe que o homem não consegue se desconstruir para entender o Aikido. Ele quer competir. Num relacionamento ele também vai querer competir. Por isso que o marcial e o Aikidoka. Por isso que geralmente eles se relacionam com mulheres submissas. Que até falam alto, mas se submetem a ele. A eles, tá? Porque se eles se relacionarem com uma mulher que não aceite, eles vão transformar o relacionamento deles numa competição. E eles vão usar a arte marcial dele. Agora, vocês imaginam o perigo do homem ser narcisista, perverso, e ainda praticar uma arte marcial. Ele é uma máquina, ele é uma arma. Ele é uma arma. Tá? Aí a gente vê esses casos de homem que mata mulher, que usa a arte marcial. Tá? É muito comum. Mas por quê? O que acontece? Nos dojos, os senseis deveriam trabalhar os seus alunos melhor. Os senseis deveriam trabalhar os alunos, os homens, tá? Não adianta o sensei querer dar aula de defesa pessoal para as mulheres se ele não entende que ele tem que trabalhar a cabeça dos alunos dele. Ele tem que descondicionar os alunos dele de usar a violência e usar a arte marcial para isso. E ele tem que também descondicionar o machismo dos alunos dele. É isso, não adianta o sensei querer dar aula de defesa pessoal para as mulheres. Tem que trabalhar os homens. Os homens têm que ser trabalhados. Não as mulheres. Quem mata são os homens. Os homens têm que ser trabalhados. E eu não vi nenhum sensei fazendo isso. Nem o Aikido, nem acho nenhuma. Pelo contrário, o sensei é machista e ele estimula o machismo dos alunos. Ele faz o contrário. Ele estimula a violência no aluno. Porque ele não estimula o aluno a estudar filosofia, a ler sobre a arte, a entender que não pode usar agressividade, não pode ser machista, tem que trabalhar isso. Mas o sensei tem que trabalhar isso primeiro, para depois ele trabalhar isso no aluno. Então tá tudo errado. Não é que tá tudo errado, mas tá tudo errado. Tá tudo errado. Tá tudo errado. Tá? Eu, vários senseis que eu tive, os três senseis de Aikido que eu tive, eles são completamente desequilibrados. Os três. Três senseis que eu tive de Aikido. Não duvido que eles batem nas esposas. Não duvido. Eles são completamente desequilibrados. O machismo deles é altíssimo. Tá? Eles são agressivos. Né? Então, tá tudo errado, né? O que que acontece? Eles querem colocar um tapete em cima da sujeira, mas eles querem deixar a sujeira embaixo do tapete. Não limpa. Você tem que começar da estrutura, tá? Então é um perigo. Se relacionar com um homem marcial, você está se relacionando com uma arma. Você está se relacionando com uma arma. O cara que domina uma arte marcial, ele pode matar. Usando a arte marcial, ele pode. Tá? Então, se você quer se relacionar com um homem marcial, tome mais cuidado. Ele é muito mais perigoso do que o não marcial. Ele é muito mais perigoso.
É bom que você faça uma arte marcial, no mínimo. Mas tome cuidado. Ele vai competir com você, Yuta. O homem marcial é muito mais competitivo do que o não marcial. Porque ele já carrega isso. A pessoa que vai fazer arte marcial, ela já tem essa coisa da competição. De querer ganhar, querer derrubar. Ela já tem. A gente que vai fazer arte marcial, a gente tem alguma coisa bélica. A gente tem já. A gente tem uma coisa bélica. Por isso que a arte marcial tem que ser estudada, a filosofia. Pra dar uma acalmada na nossa, nesse sentimento bélico que a gente tem. Todo mundo que faz arte marcial tem uma coisa bélica dentro de si. Uma revolta, alguma coisa, tá? Tem sim. Tem, tô falando por mim. Você tem. Você gosta de brigar, você é briguento, tem. Então você tem essa coisa bélica. Por isso que você gosta de arte marcial. Né? Porque alguns gostam e outros não. Porque a gente tem essa coisa bélica. Então isso tem que ser trabalhado. Só que tem gente que tem mais. É mais agressivo, né? É mais descontrolado, é mais narciso, é mais perverso. E homem geralmente é mais que mulher. É cultural também, tá? Não é biológico, é cultural. Então, o que que acontece? Os senseis não trabalham isso. Eles não trabalham os homens no dojo. Eles têm que trabalhar os homens, não as mulheres. Os homens que têm que ser trabalhados. Eu não vi um homem, um sensei, trabalhando os machismos de seus alunos. Eu não vi. E o machismo é escancarado em dojos. De Aikido é. Em todos. Eu vi coisas absurdas em dojos. Tá? O machismo deles é tão alto que eles não conseguem sentar no tatame. Eles não conseguem obedecer regras. Regras de etiqueta, rei, é uma coisa básica na arte marcial. Tá? Mas você vê que nem isso é ensinado no dojo. Nos que eu estive, eu não vi. Eu não vi um sensei lá de pulso ensinando os homens a se comportarem. Básico. Os homens entravam no dojo como se fosse casa da Maria Joana. Uma coisa absurda. Eu nunca vi aquilo. Isso foi me irritando. Foi me irritando, porque você vai fazer uma arte marcial, vai para um dojo, achando que vai encontrar um dojo sério, e você encontra um circo, você vai se irritando. Tá? É isso. É, não é que eu não achei nada sério. Nem um dojo sério, nem um sensei sério, até agora. Uma lástima. Uma tristeza, Aikido, uma tristeza. Eu não vejo futuro para arte. Porque vai passando, né? Então, o que eu tô falando é o seguinte. Mulher, se você está se relacionando com um marcial, tome mais cuidado ainda, que ele é uma arma. Ele vai usar a arte marcial dele. Tá? Ele usa. E aí, é bom que você tenha uma para se defender. Você vai precisar. Outra coisa, minha opinião, prática. Se você for se relacionar com um homem marcial, se relacione com um homem com a tua estatura. Não vá se relacionar com uma muralha da China. Porque quando o cara fica bravo, ele te amaceta. Eu fiquei pensando, né? Já pensou a mulher que se relaciona com o Pão, vamos supor, sem ser Carrapatex? Sem ser Rick Carrapatex da Macotex? Já pensou se relacionar com um homem daquele jeito, daquele tamanho? E ele é desequilibrado, aquele homem. Aquele sensei de Aikido, o primeiro que eu tive, ele é desequilibrado. Ele é um perigo, aquele homem. Aquele homem é uma arma. Ele nem precisa fazer arte marcial. Ele pula em cima de você e mata você. Porque ele é grande. Ele é pesado. Aquele homem é um perigo. É um perigo. Ele me levantou. Ah, contei, né? Aqui. Que no Natal, né? Quando eu tava lá, ele pegou. Eu tava com o braço engessado, hein? Eu com o braço engessado, pegou meu braço e ele me levantou. Um absurdo. Fiquei muito nervosa. Muito nervosa, viu? Sim, é sempre assim, traiçoeiro, ele é uma cobra. Ele é traiçoeiro. Ele é sacana, um cara sacana. Eu não sei como que pode um cara daquele, sinceramente. Eu não sei como ninguém deu um break nele, né? Ele é sacana. Ele se acha que ele é espaçoso. Impressionante, as coisas que ele fazia era uma coisa assim, impressionante. Eu falei, gente, esse cara não tem noção. É, eu fiquei boba. Aí fui vendo que o nível dele era desse jeito, né? Nível baixo, um homem de um nível baixo, né? E é o cara que apronta,
Me sacaneia, mulher. Deus me livre. Aquele carrapaté que Deus me livre. Perigo. Perigo aquele homem. E ele tem raiva. Ele vai juntando raiva. Ele é quieto, né? Ele é aquele homem. Não sei se é carrapatex. Da Macotex. Não é zen. Ele tá longe de ser zen. Tá? Ele é um cara materialista. Ele é um cara vazio. Ele não tem profundidade nenhuma. Ele não tem respeito por mulheres. Ele apronta com mulher. Aquele homem é horrível. É horrível. Foi bom ter saído, senão ia me pegar de briga com ele. Sabe o que ele fez? Como depois que ele fez aquilo, me desrespeitou lá e eu fiquei indo lá, esperando ele pedir desculpas, nos últimos dias que eu ia, ele tinha uma cara feia pra mim. Eu corri risco. Corri risco com ele. Né? Ele queria que eu saísse. De qualquer jeito, né? E eu queria ficar pra ele me pedir desculpas. Eu tava com raiva. Tá? As pessoas falavam pra eu sair. Sai, ele é perigoso. Eu não tava nem aí, eu não tenho medo dele. Ele é perigoso, mas eu não tenho medo dele. Ele que tem medo de mim. Não tem, mas ele é grande. Aquele homem não precisa fazer arte marcial nenhuma. Ele pula em cima de você, você tá morta. Se amaceta, mata você. Ele é grande, forte. Sei lá quantos quilos ele pesa. Não sei se nem arrobas. Ele é grande. É um perigoso aquele homem. Ele assim, me levantou rapidinho, facinho. Me tirou do chão, um absurdo. Fiquei muito nervosa, muito nervosa. Muito nervosa, por isso que eu falo. Pra se relacionar com um homem desse. Tipo, sabe assim, ser carrapatex. Que é um desequilibrado. Ele é desequilibrado. Ele não tem controle, autocontrole. Tá? Ele não tem. Ele é desequilibrado. Ele domina a arte marcial. Né? Eu duvido, eu acho que ele já bateu a mulher. Ah, já. Ele é agressivo. Aquele homem é agressivo. E outra, ele não fala. Ele vai guardando. Ele é aquela pessoa que vai guardando, guardando, guardando. O jeito que ele me olhou, ele tinha uma raiva de mim que ele queria me matar. O jeito que ele me olhou, assim, né? E aí, detalhe, ele foi fazer uma técnica comigo, eu já tava pra ir embora, tá? E a técnica só simulava um tapa no rosto. Ele me deu um tapa no rosto. Não doeu, mas ele me deu. Era raiva, ele tinha muita raiva de mim, né? Porque como ele me desrespeitou, ele não esperava que eu fosse reagir, tá? Mas eu reagi. Deu fora nele, né? E ele é aquele cara mimado, que tá acostumado, fugado, entende? Faz o que quer, faz o que bem entende, e ninguém fala nada pra ele. Provavelmente porque tem receio do tamanho dele, né? Porque ele é sensei, eu não tô nem aí pra isso. Não quero saber se ele é sensei ou não. Me desrespeitou, eu reajo. Quero saber, pode ser Jesus Cristo, eu vou reagir, tá? E aí, ele ficou com raiva, porque eu dei um break nele, dei um fora nele, tá? E aí, e ele é aquele homem que não fala, ele vai jogando, segurando, ele segura a raiva, né? Ele não põe pra fora, tá? Ele vai segurando. Ele é muito perigoso aquele homem, muito perigoso. Eu não tenho medo dele, né? Mas você percebe que ele é um homem perigoso, ele é descontrolado, né? Ele não tem autocontrole, não tem equilíbrio. Então, e ele desrespeita a mulher. Ele passa o limite, tá? Ele passa. Porque você tem um limite social, tá? Existem regras de etiqueta, você tem que respeitar. Você pode ir até um certo lugar, entendeu? Você não pode avançar muito, né? Ele não, ele passa. Ele passa. É um cara mimado, mal acostumado, fugado, que ninguém botou ele no lugar dele. Eu não sei como é que ninguém ainda já deu, não deu um break nele. Eu dei. É um homem grande, tá? Nunca tive medo dele. Quem tem medo dele, ele que tem medo de mim, tá? Nunca tive. Até porque eu tenho raiva dele, né? Então, é um homem perigoso. Então, por isso que eu falo, tem homens que não poderiam fazer arte marcial. Não tem equilíbrio pra fazer arte marcial. Um homem desse não poderia fazer arte marcial. E ainda mais ser sem ser de arte marcial. E ele ainda tá numa escola que o dono não bota limites. Né? Chihan. Chihan Lerner. Chihan Lerner não põe limites. Né? Ele teria que ter um sensei, um homem desse, que nem um sensei carrapatex. Falei isso pra ele. Falei, mas o seu sensei, ele não te corrigiu. Falei, na última conversa que eu tive com ele, ele não te pôs limites.
você não foi corrigir, tá? Aí ele começou a falar, ai, não, meu sensei fez o quê? Não, seu sensei passou a mão na sua cabeça e ele tá deseducando, tá criando um monstro. O seu sensei está criando um monstro. Você tem que ser contido. Eu tentei conter ele. Com certeza ele passou um susto comigo. Passou, tá? Eu tentei. Mas assim, é função de um sensei conter um aluno desse jeito. Um homem desse jeito tem que ser contido, porque ele vai fazer estrago. Ele vai agredir a namorada, a esposa, alunas, e tem que ser contido. E eu não vejo isso em dojo. Eu não vejo senseis educando, porque a função do sensei é educar um aluno machista. Um sensei tem que educar, é função dele. Eu não vejo isso. Pelo contrário, eu vejo senseis dando maus exemplos do Jiaquidô, de ninja fake, nem fala. Ninja fake é charlatanismo. Nem fala. É o Odo Forobodó no ninja, né? É fazer ninjutsu. O pessoal da bunja, tá? E é o seguinte, lá, porque no Aikido quem corrige é o sensei. Quem corrige é o sensei, né? A autoridade é o sensei. Na bujanca, não. Na bujanca, qualquer um pode corrigir. Não é o sensei. Qualquer um, entendeu? O cara nem sabe, nem tem como se corrigir, e ele pode corrigir. É um absurdo, é ridículo. Eu não me sujeitei a isso. Isso foi outro motivo que deu briga. Eu, na bujanca. Tá? Então demonstra já que é uma arte totalmente charlatã e que não tem seriedade. Tá? É ridículo. Que corrija o sensei, não é qualquer um. Tá? Então assim, você já vai vendo que tem umas artes marciais que não são artes marciais, que é bagunça. Entendeu? É muvuca. Que nem a bujanca. Né? Ninja fake. Ninja fake, ninjutsu não existe, né? Ninja fake, ninjutsu fake. Isso. Tá? Então, mas é, o homem marcial, ele é mais perigoso que o homem não marcial, óbvio. Tá, é óbvio, ele tem mais, ele é uma arma, né, ele usa, num momento de raiva. Se ele tiver muito esse perfil do narcisista perverso, ele mata uma mulher, ele usa arte marcial. E tá cheio de homem narcisista perverso nas artes marciais. Por causa disso. Porque o homem, ele, ao invés de ser contido e ser de uma certa forma, né, polido, porque o papel da arte marcial é polir. É polir o praticante e a praticante. A arte marcial não faz isso, ela piora. Tá? Porque a pessoa não estuda a arte, porque os senseis são incompetentes. Né? Eles não. Estão vendo que tem um aluno lá machista, agressivo, eles não contêm o aluno. Né? O que, que tem que ser feito? Conter o aluno, tirar a graduação do aluno. Mas o próprio sensei é machista. Né? Então fica difícil. Não dá pra você corrigir o que você é. Né? É isso, gente. Então é isso. Pense bem. Se você é mulher, for se relacionar com um homem marcial, eu fui casada com um. Primeira briga, ele vai usar a arte marcial dele contra você. Você pode ter certeza. Pode ter certeza. Tá? Então você tem que ficar mais esperta. Pratica uma arte marcial. Cuidado com o tamanho do cara, hein? Não namore um homem muito grande, tá? Não namore um homem muito grande. Porque você tá em desvantagem. Sinceramente, melhor não. Não é uma vantagem, senhores, mas é um homem muito grande. Na hora da briga, vai ser complicado. Uma mãozada, ele mata você, só isso. É, sem ser carrapatex, por exemplo, né? O homem daquele jamais poderia fazer uma arte marcial, ele não tem equilíbrio. Ele não tem equilíbrio. E ele pratica Aikido, é não sei quantos danos, faz um monte de arte marcial. Ele é um perigo, ele é uma arma. Aquele homem é um perigoso, muito perigoso com mulher. E ele é contido. Tá? O que que acontece? Se ele não fosse tão contido, fosse falando que ele sente e tal, talvez ele colocasse pra fora essa agressividade que ele tem. Mas ele vai juntando a agressividade. Na hora que esse homem explode, Deus me livre. Ele mata uma pessoa. Ele mata.
o olhar, nos últimos dias que eu fui no dojo dele, o olhar que ele tinha pra mim era pra me matar. Se ele pudesse me matar com o olhar dele, ele teria me matado. Ele tinha um olhar tão feio. E assim, quando ele foi conversar comigo, porque ali a gente tava no meio de todo mundo, né? Quando ele foi conversar comigo, eu via que ele tava se controlando ao máximo. Ele, perigo aquele homem. Aquele homem é um perigo. Não tenho medo dele, não tenho. Não tenho. Mas assim, eu não conversaria sozinha com ele num lugar, tá? Teria que ser num lugar público, tá? Porque ele é perigoso. Não, um homem. Ele não é confiável. Ele ataca, ele é traiçoeiro. Ele ataca você por trás. Ele é traiçoeiro, ele é um cara falso. Ele é falso. Falso. Ele é duas caras, tá? Ele é falso. Ele tem um alter ego, ele construiu um alter ego, mas ele é outro, tá? Ele é um cara agressivo, violento, machista, né? Falso. Ele é invejoso. Ele é fraco, muito fraco. O emocional dele é super fraco, né? Deve ser envolvido às vezes até com vícios, né? Ele é um homem perdido. Ele é perdido. Sem esse cara, pode ser perdido, tá? Ele é traiçoeiro. Um homem perigosíssimo. Deve estar plantando muito com mulher já. Muito, tá? Ele abusa. E ele acha que ele é lindo, maravilhoso. Ele é o Narciso, né? Ele é o sociopata. O Sensei Carrapatex, ele é o sociopata. Ele com certeza é um Narciso perverso. É um homem tóxico. Ele é um homem tóxico. Super tóxico, tá? Até de ter ele como Sensei é tóxico. Muito tóxico. Então, gente, percebo, preste atenção no olhar. O homem mostra muita coisa no olhar. Uma reparada no jeito dele. Ele parava, eu ficava prestando atenção. Não sei se é Carrapatex, o jeito dele. Sim, sabe? Ele realmente me chamava atenção porque ele é um homem muito machista. Eu nunca tinha visto um homem tão machista daquele jeito, né? Depois no Aikido eu fui ver outros. Mas assim, era a primeira vez, né? Era o primeiro dojo do Aikido. E eu ficava observando ele, o Sensei Carrapatex. Muito machista, muito contido. Ele não fala o que ele sente, ele guarda. Ele vai guardando raiva, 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 raiva. A hora que esse homem explode, sai de baixo. Ele mata, pode matar uma pessoa. Ele mata, pode matar uma pessoa. Tá. É isso, gente. Bom, até. Tô chegando no 2,80, eu tô. Daqui a pouco eu tô nos 3 quilômetros. Até, gente. Tchau, tchau.